Aquí más abajo es mi Japón. También ahí es como lunch. Meu lanche, eu tomar sorvete, sei lá. Tem qualquer coisa é chave. Vou dizer que é de boa. Mas calma aí, na pegada do pique da noite, segura o pique, rapaz. Galera, o áudio não tá tão bom porque eu tô sem o microfone. Mas eu prometo que no próximo vídeo aí já vou estar com áudio melhor já. E aí vocês vão ver minha voz linda. Estou indo mais atrás aqui, não sei onde é a parada lá. Finalzinho aqui, pá, vai tirar. É isso aí, vai pegando no ritmo da pegada do Gurupi. Sabe como é que é, né? Vem. Andando mais atrás aqui, né? No seu caminho. Mas é isso aí.
aqui que é o lugar. Não tô falando aqui não. De quem? Jogar pedra na casa do bar. Aí é louco. Ah.